Pessoal, bom dia. 7h34 da manhã, acabei de receber aqui a nossa EcoDot, quarta geração. Vou estar abrindo ela aqui para mostrar para vocês. Muito bem embalado. Comprei 2-3 dias depois da Black Friday, 17 de dezembro, dia que eu tô recebendo ela, né? Aqui nós temos a EcoDot, muito bonita, né? Promete um som bem melhor do que a terceira geração e segunda geração. Então nós temos a fonte de 15 watts. Bom, esse é o conteúdo da caixa. Vou ligar ela, já configurei. Já tenho a conta Amazon. Olá! Seu dispositivo está pronto para configuração. Baixe o aplicativo Alexa e siga as instruções. Bom, pessoal, esse é o vídeo de unboxing mesmo. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando como é que faz a configuração dela. Inicial é só baixar o aplicativo Alexa e depois a gente posta, ok? Valeu, um abraço.